Muito bem, muito bom dia. Estamos iniciando o programa Zona Esportiva desta quinta-feira, dia 12 de janeiro de 2017. Parece mentira, já estamos na metade do mês de janeiro. Parece que o tempo realmente ele tem uma velocidade bem maior do que a gente imagina. Programa que vai ao ar sempre de segunda a sexta-feira, do meio-dia ao meio-dia e 30, aqui na sua TV Santa Maria, canal 19. Também pode acessar pelo santamaria.tv.br, com as notícias do esporte na cidade, na região, no estado, no país e no mundo, sempre com um enfoque muito especial no esporte amador, porque sabemos as dificuldades que são dessas pessoas que lutam, que brigam, que batalham para manter sempre viva a chama do esporte amador. Mas, logicamente, que o profissional também é notícia. E daqui a pouco a gente vai estar falando sobre ontem. Estivemos lá no estádio Presidente Vargas acompanhando a reapresentação do Inter Santa Maria, pronto para 2017. A gente tem imagens que fizemos ontem lá, junto com o cinegrafista Ademir. A gente vai estar passando para vocês uma entrevista com o presidente e algumas informações. Mas antes disso, o programa sempre fica muito mais bonito quando a presença feminina está com a gente. Né? Eu estou recebendo hoje aqui minha querida amiga Tati, a Tatiane Dias Pinto. Ninguém sabe o nome dela, né? Mas Tati, todo mundo conhece. É uma mulher que quebra paradigmas, né? Temos algo em comum, porque ela foi inicialmente atleta de handball. Eu fui muito tempo atrás, né? Eu joguei handball quando eu fui no segundo, quando começou na época do handball em Santa Maria. Atleta de handball, filha de ex-jogador de futebol, árbitra de handball e, quebrando paradigmas, é uma das, se não a única, a única mulher treinadora de equipe adulta de futsal no Brasil. Seja bem-vinda, bom dia, obrigado por atender nosso convite. Eu que te agradeço, Gera, obrigada, fiquei muito feliz com o teu convite, boa tarde para todos. É um prazer estar aqui contigo, falar um pouco da história, falar um pouco da mulher no esporte, e eu te agradeço mesmo. A Tati, a gente tem já uma amizade de um bom tempo, já fizemos algumas atividades juntas, mas ela sempre surpreende, né? Eu agora tinha perdido o contato com ela pessoal, né? Porque graças à internet a gente mantém alguns contatos, as notícias se correm. E ela tem quebrado paradigmas, né? Ela esteve treinando por um bom tempo o Itaimbé. Me fala um pouquinho dessa experiência de treinadora, como é que é? Porque não é fácil, né? Não. Lidar com o marmanjo ali, tem que ter uma voz forte, firme e determinada. Como é que foi essa experiência? Desde o convite que eu recebi do próprio Itaimbé, vindo do Mestre Bica, que é o presidente do Itaimbé, e a gente fez esse primeiro contato. No primeiro momento eu estranhei, porque até então eu só tinha trabalhado com categoria de base. Após isso, tu pegar homens, lidar com homens adultos, além deles já terem mais conhecimento, porque eles já trabalham no esporte desde pequeno, né? Já era difícil para eles também ter essa relação da mulher trabalhando como treinadora deles. Ter uma mulher adulta trabalhando e mandando, vamos dizer, entre aspas, mandando neles. Então, mas para mim foi, desde o início, foi super bem aceito pelos homens, por eles mesmo. Sempre me ajudaram, me dando ajuda, me dando toque, quem sabe, Tati, tu faz dessa forma, quem sabe, tu ajustando juntamente comigo. Então, mas eu posso te dizer que o trabalho foi mais de parceria. Então, da mesma forma como a gente, eu tive que aprender o processo inverso que os homens têm, porque muitas vezes os homens começam no esporte, fazem na categoria de base, vão para escolinhas e depois são treinadores, então já passam todo o conhecimento de uma vida. Eu tive que fazer o caminho inverso. Eu tive que gostar do esporte, estudar um pouco sobre ele para depois poder passar, quem sabe, um pouco do meu conhecimento. Mas foi uma experiência boa, foi uma divisão de funções entre mim e eles, mas foi um privilégio poder trabalhar com eles e foi um baita de um aprendizado para mim, que pretendo seguir como treinadora, é o que eu estou me capacitando para isso. Então, para mim, foi a primeira experiência, foi a melhor de todas. Eu recebi aqui a semana passada aí, né? A Maria Angélica Varasquim, né? Eu ainda conversei com ela sobre isso, que a ideia do programa, porque algumas coisas são comuns em todos os programas. A gente, sim, tem aqui uma linha de falar de coisas que não se falam normalmente, né? E eu disse que a presença da mulher, apesar de se falar tanto isso, ela ainda é um preconceito, né? Você tem um certo preconceito, sim, em algumas profissões. E eu ainda falava com a Angélica a respeito disso, de que ela, como repórter, está ali perto, tem que chegar perto do vestiário. E a pergunta que eu te faço é essa também, né? Porque tem aquela coisa, o treinador tem que estar presente sempre. Sim. O pessoal está se fardando, está ali. Como é que foi lidar com essa... Porque acaba causando um certo constrangimento nos meninos antes e contigo. Sim. Como é que foi lidar com isso?
Eu sempre, na verdade, eu sempre participei de momentos que onde tinham mais homens do que mulheres. Então, para mim, não era um lugar assim que eu vou te dizer, participar com homens era atípico para mim. Não, eu sempre, por causa das crianças também, quando era só meninos que eu trabalhava, então já tinha aquele contato dos meninos ter que vestir o short, ter que trocar a roupa na frente da prof. Quando virou homens, que eu fui trabalhar com homens, entrar no vestiário a primeira vez foi mais difícil. Mas eu tive que dizer para eles, olha, tudo que vocês têm, que vocês estão usando, eu conheço, então a gente está aqui, na verdade eu não vou ficar olhando para vocês, a gente teve que ter essa primeira conversa. Mas eu vou te dizer assim, Rogério, acho que eles ficaram mais envergonhados comigo dentro do vestiário, porque estão acostumados sempre com homens, do que eu com eles, entende? Então eu acho que eles, durante uma conversa, eu ainda sei de alguns deles que tinham vergonha, mesmo assim se trocavam, teve uns que me respeitavam, vamos dizer que eles se sentiam que poderiam me respeitar mais se eu saísse do vestiário para depois eles se trocarem. Mas isso aconteceu porque eu tive presente dentro de todas as etapas. Desde a formulação com o presidente, depois da entrada no vestiário junto com eles, eu fui lá para dentro do vestiário fazer a preleção, eu fiz tudo. Então, assim, muitas vezes peguei os guris de cueca, de calça curta, vamos dizer assim, mas a gente foi se entendendo e eles sabiam, com o tempo foi passando vergonha, tinha uns depois que já brincavam dentro do vestiário mesmo. Até porque no vestiário imagina o que sai de piadinho, o que sai de bobagem. E aí não importava se estavam de cueca, não importava se estavam sem roupa, o que importava é que a gente estava todo mundo ali unido, conversando sobre esporte, ninguém dava mais bola durante um tempo já para isso. Contato profissional, né? É mais ou menos o que acontece, que a gente brinca sempre assim, tu vai para no hospital, lá no hospital tu não sabe o que acontece contigo, não, né? É enfermeiro ou enfermeiro, o pessoal que nem médico está acostumado a ver e é tratado da forma profissional, né? Essa questão ela é mais a nível das pessoas que não têm esse contato, né? Porque aí realmente é profissional e tem que ser profissional. Tem que ser. Tu ficou quanto tempo com o Itaimbé? Eu fiquei com o Itaimbé desde 2015, tive agora até 2016, não sei do nosso futuro ainda, mas enfim. Com o Itaimbé eu tive desde 2015, o primeiro ano a gente já chegou até uma final de campeonato. Era uma equipe muito boa, não desmerecendo os demais atletas, mas a gente tinha uma parceria boa dentro e fora de quadra. Eu acho que isso deu uma sustentabilidade muito boa para a gente chegar já no primeiro ano até uma final. No segundo ano, que 2016 agora, a gente fez realmente uma campanha que não tinha retoques para dar. Então, eu acho que foi justo, foi também de uma parceria, eram atletas diferentes do outro, do último ano. Coroei meu 2016, os meus 2 anos de Itaimbé, já com a vitória, que somos os atuais campeões da cidade. Então, acho que alguma coisa de bom juntos a gente fez. Então, e há a possibilidade de voltar esse ano no Campeonato Cidadino? A gente não tratou sobre isso ainda, mas já tive conversas com o Mestre Bica algum tempo atrás. Nós nunca tocamos de retorno nem saída. Não teve, foi só um até breve, né? Assim bem como ele, em contato com os atletas também. Então, isso a gente vai durante o tempo, assim. Mas com prazer, se tiver que ir adiante, se eu tiver disponibilidade para poder ir, com certeza. E tu teve uma experiência também com o Nova Geração. Sim. Acabou treinando os meninos agora no Campeonato de Verão. Isso. Nova Geração foi a partir de outubro ali, que eles ainda estavam dentro da Copa Eureco. Eu estive com eles, acho que em questão de 2 a 3 jogos, finais da Copa Eureco ali. Saímos na semifinal. Onde um jogo que eu comentei tanto com atletas quanto na internet foi um jogo grandioso para Santa Maria, mesmo Nova Geração saindo na semifinal, foi um prazer estar dentro da quadra e vivenciar o que o ginásio vivenciou. Foi do futsal um dos melhores partidos que eu posso te dizer que a cidade já viu. Aquilo ali mostra que tanto de um lado, mesmo a equipe vencedora e nós como perdedores, a cidade ganhou. Porque o futsal de Santa Maria cresceu. E tu vendo a grandiosidade de um jogo, onde a torcida, que numa hora era adversária, a adversida era a favor, mas não era a favor de uma equipe, era a favor do jogo, isso para Santa Maria acho que foi uma das melhores competições que teve. Foi uma semifinal da Copa Eco. Tive com eles a partir de ali. Depois tivemos mais alguns jogos, que a gente foi para Caxias do Sul, participar de uma Copa dos Campeões que tem lá. Fizemos um torneio onde a gente saiu campeões, torneio de uma empresa aqui de Santa Maria de eventos esportivos, e era uma competição beneficente. O Nova Geração, depois passado por 16 equipes, a gente sagrou-se campeão também, e a gente iniciou agora na Copa Verão.
A Copa Verão, eu tive uma partida frente com eles ali e fomos vitoriosos. E agora a gente está, a partir de agora, eu acredito que a nova geração vai ter um novo futuro. Mas até então eu fiz esse trabalho com eles ali, que para mim foi bom, maravilhoso. Foi uma troca de experiência diferente da outra equipe que eu tinha também, com outros atletas diferentes. Mas só de saber que eu fui convidada para estar na equipe, não só pelo presidente da equipe, mas também indicada por atletas e pessoas do futsal de Santa Maria para ir para essa equipe, eu acho que já é de uma valia tamanha. Tu tá no meio e receber indicação das pessoas que participam disso, eu acho que é um reconhecimento bom. Muito bem. Para quem pensa que a Tati, ela começou agora, não, ela tem uma história muito longa aí. Começou, sim, a jogar handebol com 7 anos. Com 7 anos. É, jogava onde? Eu joguei desde o início, começou na fase da escola, aqui em Santa Maria. Eu posso te dizer que eu tive o privilégio de ser treinada pelos melhores, que posso dizer que são os melhores do país. Comecei com o Sérgio Alves, que era desde do colégio Romulo Zan, que me levou para o Corinthians, e depois disso fomos para o Clube Dores. Te digo os melhores porque desde o meu início no handball eu tive acompanhamento também, além do Sérgio, do professor Giacomini. Além do Giacomini e do Sérgio, o professor Edadinho Antonello. E eles, eu posso te dizer que abriram minhas portas para me levar para tudo que foi lugar para jogar. Santa Maria, para quem é um pouquinho mais novo do que eu, né? Santa Maria já foi o celeiro do handball no Brasil. Sim, eu me lembro quando comecei a jogar handball em 70. Dá para falar? Não dá para falar, né? 70 e alguma coisa, 74, 75. O Giacomini foi treinador da seleção, muitos jogadores da seleção tivemos aqui. Tivemos jogadores daqui que foram para a Europa. Sim, né? O Ney foi irmão do Luiz Osório, que hoje é um dos professores que eu sou físico da universidade. E o Luiz Osório também foi um atleta de destaque. E eu tive esse privilégio. Então, Santa Maria teve, com isso que a Tati falou a verdade, o celeiro do handball talvez em Santa Maria. Verdade. Né? Depois de jogadora, se tornou árbitra do handball. Na verdade, foi um casamento junto. Já foi na adolescência ali, muitas vezes o próprio Iradil organizava competições em Santa Maria e me convidava para fazer súmulas e algumas coisas ali, ajudar na competição, eu e até a filha dele, a Michelle Antonella. Então a gente começou meio que era uma brincadeira e comecei a fazer trabalho com súmula na arbitragem, enfim, e a partir daí eu não parei mais, estou até hoje. Após isso, a gente fez o curso da Federação Gaúcha também de handball. E aí eu fiquei na federação até hoje, trabalho com a federação até hoje, em outra equipe, outra empresa de arbitragem também, mas com o handball também. E comecei na função da arbitragem, e aí isso já são 23 anos. Né? Passa o tempo, né? Da arbitragem, passa o tempo. Tu foste meu convidado para ser apresentador da minha formatura 2 anos atrás. Nossa formatura no futsal, que aí, por gostar do futsal e achar que seria um bom passo para mim dentro da carreira também, estudei. Também sou árbitra da Federação Gaúcha de Futsal. No futsal eu tive menos contato, porque o futsal existe e é considerado, né, por meios éticos, que quem participa de equipe, sim, não faça arbitragem. Então eu fiquei no futsal, fiquei um pouco menos assim. Ficou do outro lado, né? Fiquei do outro lado, mas ficou, na realidade, ficou lá no ouvido do árbitro, né? Porque fiquei. Quem bem conhece, eu sei que ela fica ali, ó, de maneira educada, coisa e tal, mas não é fácil. E para quem já apitou, apitar jogo de futebol de mulher, o apitar um jogo que tem mulher na direção é complicado, porque elas ficam no teu pé, elas ficam te incomodando de uma maneira. E às vezes a gente olha e tá louco para dar uma. Mas não dá porque é uma mulher e tu tem verdade. Que dar uma. Mas tu sabe que até eu recebi dos meus próprios colegas da arbitragem, da empresa de arbitragem aqui de Santa Maria, da ZAF, eu recebi dos guris até um carinho, vamos dizer assim, porque acho que a gente nunca teve problemas entre eu e eles, porque são meus colegas. E a gente sempre conversava. Quando eu achava que tinha alguma coisa que tinha que falar, eu ia já, caminhava junto com eles na quadra e já ia cobrando. Mas eles diziam, não, Tati, acho que foi assim, assim, assado. Ou se não, Tati, foi eu que errei. Sempre teve uma troca boa. Mas eu acho que é por respeito, eu pela profissão deles e eles pela minha também. Mas isso foi uma coisa legal, bacana, que eu levei para dentro do vestiário, que pode ajudar muito dentro do vestiário. Que hoje a arbitragem também, por ser árbitra, eu acho que a primeira coisa que uma equipe tem que ter é um respeito. Não só pelos atletas entre eles, respeito pela direção, mas um respeito pelo árbitro. E
quem faz o esporte são as equipes, são os jogadores. Mas quem está ali para mediar isso é a arbitragem. Então eu sempre pedi isso para os meus atletas. Isso é importante. Bom, eu tenho mais assuntos com a Tati aqui. A gente vai falar um pouquinho sobre a parte social que ela faz, ela tem escolinhas, mas a gente está no ponto aí. Eu falei, a gente teve ontem lá na apresentação do Inter Santa Maria, no Presidente Vargas, começando a temporada com 54 dias, é a primeira equipe a começar. Isso foi um dos pontos em destaque. Então a gente vai a uma matéria que a gente fez ontem lá para falar um pouquinho na palavra do presidente, do treinador e a apresentação do Inter Santa Maria. Muito bem, presidente, representação do Inter de Santa Maria, expectativa de um novo ano, e parece-me que esse ano o time começa com os pés mais no chão, o que dá a expectativa de fazer realmente um time competitivo. É, realmente, né, já começou um trabalho com bastante antecedência, desde novembro, com o departamento de futebol, juntamente com o técnico, né, o Vinícius já vem selecionando esses atletas aí. A gente deve ter recebido, no mínimo, mais de ofertas de 300 atletas que queria fazer parte do elenco do Internacional. E os que vieram assim, todos eles, através de muita informação, muito critério, né, o nosso técnico usou para selecionar esse grupo aí. Eu acho que o Internacional está no caminho certo e esperamos também, em função de uma pré-temporada meia longa, praticamente 60 dias, o Internacional vem a fazer uma bela campanha agora em 2017 e vamos brigar por uma das duas vagas, porque nada é impossível. Vai tudo depender, né, do nosso grupo de trabalho, dos jogadores e também do apoio do torcedor. Se a situação financeira não está resolvida, está bem melhor que os anos anteriores. É, já tem bem pior, né? Nós estávamos no fundo do poço, hoje já toma 4, 5 degraus para sair desse fundo aí do poço aí. E nós tínhamos uma projeção de terminar em 2017, mas não vamos terminar essas dívidas em 2017, vamos avançar mais, mas já para 2017 já diminuiu bastante, já hoje o Internacional tem mais de 55 trabalhistas já quitada, paga, né, para quem tinha 68, então um avanço muito grande. E então, em função disso, também o Internacional esse ano, em 2017, está investindo um pouco mais no futebol, até mesmo no início da pré-temporada, a gente está fazendo sacrifício financeiro para dar um maior tempo para o nosso treinador trabalhar já e preparar bem a equipe. Queria fazer um agradecimento especial primeiro pela confiança que vocês estão depositando no Internacional e um agradecimento também à direção do Internacional que nos deu esse prestígio de poder montar uma equipe na qual a gente tanto sonha. Eu queria que vocês tivessem ideia de quantos vídeos a nossa comissão recebeu. E vocês hoje estão aqui com essa missão, que eu quero garantir para vocês que vocês vão ter apoio de gente do bem. Aqui vocês vão ter uma comissão comprometida e dentro dos limites nós vamos fazer sempre o máximo. E o que a gente pede só para vocês? O comprometimento do dia a dia. Então, nós estamos trabalhando em um mundo bastante tradicional, no estado do Rio Grande do Sul, né? Tem uma história imensa. Uma equipe que se acostumou a ser vencedora. Então vocês têm que estar preparados, porque nós vamos ser cobrados com isso. Torcedor, imprensa, as pessoas que nos cercam não esperam nada diferente do que muito empenho, do que muito trabalho e muita dedicação. Mais uma vez, sejam bem-vindos e a gente está à disposição de vocês e à medida que o trabalho for transcorrendo, aí nós vamos tendo mais contato, mais conversa. Tá bom? Muito obrigado. Muito bem, então foi aí a reapresentação do Inter Santa Maria, ontem lá no estádio Presidente Vargas, 15 a 19 atletas foram apresentados. A ideia, inclusive com o diretor de futebol que teve aqui, o Sacol, é chegar a 19, a 20, 26 jogadores, numa faixa etária aí que vai ficar no máximo, os veteranos serão em torno de 25 a 26 anos. Duas coisas chamou atenção, e por isso é diferente, na fala do presidente, exigindo primeiro disciplina, comprometimento e trabalho. E ele ressaltou, Santa Maria é uma cidade pequena, aqui todo mundo se conhece,
E se tu tiver fora do teu ambiente, né? Não que jogador não possa se divertir, gente, não é isso. Eu acho que tem que se divertir. Mas tem algumas coisas para quem quer, e eu tenho aqui uma treinadora do meu lado, quem quer ter um trabalho de alto rendimento, algumas coisas não combinam, né? Não adianta tu querer, numa véspera de um jogo ou dois dias antes, ir para uma festa, amanhecer, né? As coisas são assim, precisa. Para quem quiser ter alto rendimento, exemplo disso, Zé Roberto, 40 anos, continua jogando, né? Com capacidade técnica e física, mas ele diz, eu abro mão de muitas coisas, eu cuido do meu corpo. E atleta é assim, o corpo tem que ser cuidado, não só o corpo com a mente. Então, é importante essa chamada, como falamos ontem, e o presidente ressaltou na sua entrevista, começando com um pouquinho mais de fôlego esse ano, depois de todas aquelas dívidas trabalhistas que o Inter Santa Maria tinha, mas se conseguiu não pagar todas, mas pelo menos ficar com mais fôlego, uma folha enxuta e também, como eles falaram, mais de 300 ofertas de jogadores em vídeos, e eles fizeram uma pesquisa muito minuciosa para não errar, porque às vezes acaba contratando um jogador, ele vem, joga um, dois jogos, entra com lesão e fica aí o resto do campeonato. O campeonato é curto, são 7 rodadas iniciais, então precisa isso. Que bom, e pincelado com gente da base de Santa Maria, e vai ser entregue a um cara da cidade, né? O Vinícius Munhoz, que começou a sua carreira no Inter Santa Maria, vai estar conosco na segunda-feira aqui para a gente falar bastante sobre isso. Viajou em seleções brasileiras femininas e volta agora com a sua experiência e com esse conhecimento de causa. Ele falou, o Inter Santa Maria é um dos times mais tradicionais do estado. Foi respeitado, me lembro na década de 70, 80, tinha o melhor meio de campo do estado, o melhor toque de bola era do Inter Santa Maria, com atletas consagrados. Então a gente vai estar torcendo e, como eu falei, precisa muito do apoio da torcida. E com 55 dias, eu acho importante para que o time possa estar focado e começar o campeonato realmente com força total. São só 2 vagas, então a briga vai ser. Para dizer que eu não falei de Inter e Grêmio, o Gabriel Fernandes, o autor, não passou, aí exemplo, o exame médico lá no Grêmio, não vai ser contratado. E o Inter se representou ontem, né? O treinador Antônio Carlos Zago também pediu que busquem exemplos de superação. As novidades é da Alessandro, que continua, e Robertson, ex-Juventude, que foi contratado. Muito bem. Tati, mas essa tua história no futebol, ela começou com o trabalho de base, né? Isso é importante, com meninos, buscando categoria de base, o trabalho social. Fala um pouquinho disso. Falo. Começou também, bem por acaso. Eu logo quando vim de Porto Alegre, morava há 16 anos já lá, viemos para Porto Alegre, meu menino que jogava na categoria de base do Inter não tinha onde treinar. E mediante isso, na minha casa, minha janela da minha casa, a gente abriu, tinha uma quadra enorme de futebol aqui de Santa Maria. E eu fui pedir para o dono da quadra ali se eu podia treinar meu filho. Só que chegou um estágio do trabalho que a gente precisava ter mais pessoas juntas ali. E meninada sempre passava ali na quadra, via a gente jogando, tia, posso jogar, prof, posso jogar. E a gente começou a pegar a molecada ali para treinar junto. Foi um projeto que começou, como eu te disse, do nada. E quando a gente viu, nós tínhamos 70 crianças num projeto social. 70 crianças que iam para ali todas as tardes. E eu tive que deixar de fazer algumas coisas minhas, como trabalho e outras. Tive que priorizar algumas outras coisas para não deixar de atender eles. Com isso, eu recebi ajuda do próprio dono da quadra, que é um advogado, e o seu filho, que desceram tiraram a gravata e desceram ali também para me ajudar. E foi um trabalho que a gente fez, acho que durante 2 anos, dentro da quadra, com crianças de todas as regiões de Santa Maria, mas muito rico em material humano. Crianças que tu vê que hoje, vamos dizer no português, futebol, que se jogar por um prato de comida, jogam como gente grande. E foi a melhor experiência que eu tive. Com isso, além de fazer um filho feliz, eu ajudei tantas outras crianças ali e tenho certeza que eu contribuí com a formação deles, que hoje, sempre quando tem alguma notícia minha, alguma coisa, eles vão atrás de mim ainda conversar. Prof, quero te contar que eu fiz, passei em tal, estou indo para tal equipe, passei uma seletiva. Isso tu vê que um professor nunca é esquecido. Acho que a melhor lembrança, às vezes, não é de ser professor, é de ser um educador. Acho que tu passar alguma coisa e ser lembrada por isso para uma criança que vai ter depois sua vida posterior adulta, vai sempre lembrar de ti. Eu acho que eu fiz um pouco disso, mas mais no caráter, assim, vamos dizer, de mãe, que abraçou aquele bando de criança ali para ensinar um esporte, que eles só tinham um contato com homens também. E isso foi uma experiência muito boa. E hoje eu sei que muitos dali ainda têm vontade de jogar
futebol e jogam junto com alguns que estavam ainda dentro da escolinha. Então isso é muito bom, tu poder passar alguma coisa, e tudo foi um caráter realmente social. E para quem, ela falou agora em mãe, né? Para quem pensa que ela só é treinadora, não, ela é mãe. Mãe. Um jogador de futebol, uma manequim. Uma linda, modelo aí. Né? Quantos filhos? São seis filhos. Seis filhos. Seis filhos, gente. Então, ela uma sabe, patinadora. Uma patinadora. Quem é filha de um atleta não poderia ser diferente. Eu sempre digo que o nosso espaço aqui de meia hora é realmente um espaço bom. Quando a gente está sozinho aqui, parece muito tempo. Quando tem alguém, principalmente quando o papo é interessante, ele fica pequeno. E quando a gente olha para o relógio, o tempo já está se esgotando. Mas eu te agradeço pela vinda aqui. Obrigado por me dar esse privilégio. A gente que já tinha aí um certo conhecimento. Está o exemplo de que, eu sempre digo, a mulher, ela não é diferente do homem em lugar nenhum. Eu que lido no movimento tradicionalista, digo que rodeio, que é uma das coisas mais machistas ainda, tem mulher laçando igual, igual ao homem, até melhor às vezes, né? Então o exemplo da Tati, que consegue aliar seis filhos, dona de casa, cuidar do esporte e levar um pouco de charme e elegância lá para dentro das quadras. Obrigado pela tua presença. Obrigada. Volte quantas vezes muito quiser. Sempre que tiver novidade, a TV Santa Maria está de portas abertas. E obrigado pelo carinho de estar aqui comigo hoje. Obrigada. Eu te agradeço. E se puder, eu quero mandar um abraço para todas as mulheres. Quero dizer que não é laçar igual a homem. Laçem igual a mulher. Porque muitas vezes os homens também vão querer que mulher seja uma referência. Exatamente. E treinem que nem mulheres, porque não vamos mais nos comparar que nem os homens. Tá certo. Aí, ó, viu? Lá do recado. O programa Zona Esportiva fica por aqui. Em seguida, chega o Santa Maria Agora com André Campos. E nós voltamos amanhã, na sexta-feira, com a presença da secretária de Município da Cultura, Esporte e Lazer e o secretário adjunto, Givago Ribeiro. Obrigado, boa tarde. Valeu!